Nós agora vamos fazer uma rápida recapitulação do que nós vimos nesses 15 vídeos anteriores. Nós partimos do princípio do que é FBN, o significado disso para a vida na Terra e para a agricultura, como isso aí se transformou em uma tecnologia com a produção de inoculantes, com o uso de inoculantes, uma tecnologia agrícola. Quando surgiu a primeira fábrica no Brasil, depois, na década de 70, surgiram várias outras fábricas, foi um boom, a explosão, porque é a época em que a soja estava crescendo por todo o Brasil, né? Nós vimos que inicialmente trabalhávamos com inoculante de turfa, exclusivamente inoculante de turfa. É um excelente inoculante, mas tem alguns problemas de aplicação, o agricultor se queixava, e aí entrou em cena o inoculante líquido, que mudou o panorama. Hoje 70% do mercado é de inoculante líquido. Então, foi uma evolução. Surgiu o inoculante para gramíneas, a base de azospirina. Este inoculante tem o seu grande efeito no milho e em outras gramíneas, mas ele funciona maravilhosamente bem quando conjugado com o Bradyrhizol. Então foi isso que nós falamos nesses últimos vídeos sobre a co-inoculação. Então nós vemos que a FBN vem numa evolução. Ele é uma técnica antiga, mas não é uma técnica velha, defasada. Ela é uma técnica que está se renovando permanentemente. E esse caso, que agora é mais recente dos últimos anos, que é a co-inoculação, demonstra isso. E mais novidades vão surgir na frente. Prepare-se. Ok? Por hoje é isso. Obrigado.